quero agradecer as minhas meninas. Bom dia, meninas! É segunda-feira, né? Obrigada! Essa quadra toda a qualquer hora, hein? Manda lá em cima. Eita, que beleza. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. É isso aí, é isso aí. Continua, meninas. Fecha aqui, ó. Continua aí. Isso. Isso. Atrás. Isso, lá atrás, aí. Muito bom. Agora sim, eu vou passar a aula toda no sol. Isso, isso. Aí, puxa atrás. Deixa eu ver. Aí. Aí. Tô só acertando o ângulo aqui, gente. Subiu, puxa lá. Chile, vem mais pra cá. Mais, aí, aí. Aí, agora sim. Vai, vai. Vai, eu amo tudo isso, gente. Lá embaixo. E você que tá aí,
Abre a sua câmera do seu celular, aponta para esse QR Code que está aí do seu ladinho e faça sua doação para o canal. Empurra lá. Segue as meninas que eu tô aqui atrás, ó. Só nos bastidores. Hoje quem tá dando aula para vocês é elas todas. Eu não acredito! Eu não acredito! Manda lá em cima, é isso aí! Muito bom, Gevalcito! Meu Deus! Agora estamos aqui. Chega, mãe! Puxa, puxa! É isso aí! Oi, manda lá! Respira, Sabra! Gevalcito está comigo desde 2015. São 45 anos eu e ela. Vai! Mais uma! Hoje é segunda-feira, mas é terça-feira, tá? Essa aula é de amanhã. Thank you.
Lembrando que você pode fazer em qualquer ritmo, tá? Isso. Subiu o joelho. Isso. Isso. Oh, meu Deus. Ali, a Givalci. Faz tempo que ela não vem, gente. Calcanhar no bumbum. Isso, vai. Aí, peraí, vou acertar o negócio. Esquerda, direita, esquerda. Aí, vai. Aê, vai. Último, liberei pela que me perdi aqui. Começa do primeiro, tudo de novo, vai.
Thank you.
Delícia. Só mais um pouco, vai. Oba. Vai. Vai. QR Code aqui, tá, gente? Por favor, ajuda aí, ó. Descansou. Relaxa. Muito bem. Muito bem, muito bem. Doe o real para o canal. É só a sua ajuda que mantém a gente aqui na real, viu? É isso aí. Outro lado. Posicionou, encaixa bem o quadril. Sente que o equilíbrio está nessa perna. Por isso que eu vou estar assim, ó. Tá? Barriga preta e vai. Rápido. Puxa, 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 vai, puxa. Estica o braço. Isso, vai.
aqui, ó. Peraí, fechou essa perna, né? Agora aqui. Mão aqui. Vamos subir aqui, tá? Espera. Posicionou. Foi. Saúde ao ar livre acontece porque vocês dão audiência pra gente, porque elas fazem os exercícios, porque eu amo demais fazer isso. E quando você ama o que você faz, fica tudo em paz. Isso é verdade, não é mentira. Porém, eu preciso da sua ajuda aqui, tá? No nosso WhatsApp, é o WhatsApp, é o Pix, QR Code. Abre a câmera do seu celular, não. Você vai abrir o seu banco, clicar na palavra Pix e por colar a palavra QR Code. Aí sim você aponta a câmera do celular e coloca o valor que você quiser. Que qualquer quantia de grande valia. Olha, não é pra beber água toda, né, gente? Vamos deitando já, que tá ótimo de água. Sabe por que eu não deixo beber água toda? O que que é? Porque fica balançando muito na barriga, por isso que eu não deixo beber água toda, assim, muita. E outra, a água tem que ser temperatura ambiente, essa daqui. Depois você pode beber uma gelada, sem problema nenhum, pode deitar. Aí a gelada você escolhe, que é água ou que é outra coisa. Você tem que ser água e deitar. Entendeu? Fazer aquele isso, menina, eu chamo de shiitake. Você pode... vamos comer shiitake. Você abre o shiitake e acabou, mulher. Imagina, menina. E outra, levedura de cerveja ajuda no músculo. Eu não estou mentindo, eu estou falando a verdade. E a barriga? Também ajuda na barriga se fizer a ginástica. É. Se não fizer a ginástica, nada ajuda. É por isso que eu bebo. É por isso que eu bebo. Que isso, querida. Vai, relaxa aqui. E dessa vez não é mentira. Vamos lá, vamos pra barriga. Segura aqui, estica a perna, estica a ponta do pé, queixa no pescoço. Vai assoprar quando sobe, respirar quando desce, tudo curtinho. Aqui, foi, pum. Assopra. É importante assoprar, tá? Thank you.
Pode esticar bem a perna. Joga o braço lá pra trás. Gente, eu não posso chegar pela minha esquerda. Não. Relaxa. Respira pelo nariz. Assopra bem fundo pela boca. Alonga bem.
agora sopra, respira, sobe. Assopra, desce. De novo, respira. Mais uma. Sobe só o direito. Olha lá na mão e volta. Lá na mão. Faz duas, vai. Subiu. Foi lá. Muito bem. Juntou a perninha, respirou. Namastê! Depois, quer dizer, já vai acontecer, já aconteceu. Só quero agradecer as minhas meninas. Bom dia, meninas! É segunda-feira, né, gente? Segunda-feira é cheia de energia. E você já sabe, né? WhatsApp, Pix, faça sua doação. Só quero agradecer aos inscritos, aos novos membros e membras do canal. Você que está patrocinando na real este canal. Beijo e até a próxima.